Gratidão, gratidão, universo, gratidão, meu Deus. Gratidão, meu mentor Uriel. Gratidão infinita. Gratidão por essa minha família de fé. Mil vezes gratidão. Olá, muito bem-vindo a mais uma previsão diária do meu, do seu, do nosso canal Rainha do Universo. Quero agradecer a todos vocês aí. Muito obrigada pelo carinho, pela reciprocidade. Lembrando a vocês, minha gente, que toda quarta-feira às 21 horas teremos live aqui no nosso canal. Tipo assim, vai estar lá na comunidade? Vai. Mas se você não teve tempo de entrar na comunidade, lembre-se que toda quarta-feira às 21 horas teremos live aqui no nosso canal. E durante a semana a gente pode entrar com a live aí, né? Diferente do que a gente fizer aí na quarta-feira, tá bom? Gente, olha só, início de mês. Que coisa, não? E acabou o mês e que venha novembro. E que seja o melhor novembro das nossas vidas. Tá? Muita sorte, muita paz, muita prosperidade, saúde e realizações. Tá bom? Vamos que vamos. Energias predominantes para segunda-feira, 1º de novembro. Áries. Ariana, Ariana, olha só, essa segunda-feira você pode amanhecer assim, com um sentimento de dúvidas referente a algum assunto pessoal seu, tá? É referente a um assunto sentimental ou até mesmo pessoal, né, família. Mas a carta da cigana fala aqui que é para você não sofrer por antecipação, tá bom? Que as coisas vão se acertar. Aqui fala também de uma saudade, um retorno, possibilidade aí da espiritualidade te surpreender com o retorno de alguém. Isso é bem bacana, então a gente tem o que aí? Energia de reconciliação, viu? Realmente, para quem está sozinho, possibilidades aí de conhecer alguém. E aqui, dinheiro chegando, novidades sobre dinheiro. Material seu aí, você podendo ter surpresas positivas. Chegada de um dinheiro inesperado. Isso é bom, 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 né? Vamos lá para a energia da moça. Surpresas. Eu falei sobre surpresas no financeiro. E é assim, ó. Confirmando de uma forma exata. Gente, a espiritualidade, não tenta entender ela, não. Sabe? Não tenta entender a espiritualidade, o caminho que ela toma, tá? Pra te colocar aí no caminho certo. Vamos lá, então. Touro. Taurino, taurina. Alguns sofrendo por um rompimento, né? Uma decepção, ou esse rompimento já aconteceu há algum tempo, né? E você continua sofrendo. E aqui tá falando para você ter cuidado, tá? Para você sair dessa postura de sofrimento imediatamente, porque isso pode trazer transtornos com relação à sua saúde. Entendeu? Então, eu tô vendo aqui gente sofrendo intensamente, falta, saudade. Mas aqui tá pedindo para você não protelar isso, porque isso pode trazer um comprometimento aí para tua saúde. Financeiro tá excelente, novidade no financeiro, um presente aí do universo aí para alguns de vocês. Tem energia de gravidez também, mas essas novidades com relação a dinheiro vêm assim, para, sabe? Para você ficar despreocupado, despreocupada aí, né? Você que estava nessa preocupação com o financeiro. Então, vem realmente para somar aí. A carta da cegonha veio de novo com a carta do corte. Preste atenção. Uma transformação. A espiritualidade está cortando da tua vida tudo que não vai agregar. Entendeu? Tipo, limpando. Limpando dos seus caminhos, pedras, tropeços, sofrimento.
para que você consiga mudar aí a sua vida e ver tudo de uma forma diferente. Carta da moça. Alegrias e comemorações. Se prepare, o melhor ainda está por vir, tá? Pelo que eu vejo aqui, não é aquela alegria pouca, não. Momentânea, não. Parece que é uma alegria mais duradoura. Gêmeos. Geminiano, geminiana. Aí eu tenho que falar, né? Porque, gente, pelo amor de Deus. Se você tá num relacionamento, né? Um relacionamento estabilizado, um relacionamento firme, aqui tá pedindo que você tenha muito cuidado. Porque realmente tem que... Gente, alguém aí querendo atrapalhar o teu relacionamento. E aqui me fala de uma raposa. É como se essa raposa tivesse querendo achar uma oportunidade de adentrar aí e de estragar um relacionamento. E também para essas pessoas que estão começando um relacionamento agora, cuidado com fofoca, tá? Com disse-me-disse. Aqui fala de um cuidado que você tem que ter no teu trabalho, tá? Um cuidado que você tem que ter no teu trabalho, roubo de energia e traição. Fica ligadinho, ligadinha, evita muito comentário aí no trabalho, principalmente sobre a vida de pessoas que trabalham com você ou sobre a sua vida pessoal. A espiritualidade está falando que vai, sim, acontecer... É como se fosse uma notificação, uma ligação que te trouxesse aí mais tranquilidade para você e para dentro da tua família. A carta aqui da saúde também veio falando que é para você colocar todos os seus exames em dia. Mas assim, eu não estou vendo nada grave não, tá? Mas é um pedido, então, né? Atendendo aí o pedido da espiritualidade. Se você tem exame para fazer, para levar para o médico, leve. A carta da moça fala de traição. Essa traição aqui, gente, não precisa ser necessariamente no amor, mas pode ser no trabalho, como eu vi ali. Qualquer coisa, se você estiver desconfiando, marca uma consulta comigo, tá? Se a coisa está ficando estranha, se você está percebendo que alguém está querendo entrar no relacionamento, no teu relacionamento, marca uma consulta imediatamente. Câncer. Canceriano, canceriano, olha só, aqui alguns obstáculos tem? Tem sim. Mas me parece que esses obstáculos vão afastar para você, vão se afastar de você, deixando aí o caminho livre. Ou seja, a espiritualidade solucionando alguns obstáculos que você, né, tinha aí pelo caminho. Isso é muito bom. Alguns cuidados com a saúde também você deve tomar. Principalmente se você toma remédio periódico, né? Todos os dias, remédios diários, para tratar uma determinada situação, está pedindo para você não deixar de tomar, viu? Uma colheita para você, uma colheita, né? Você plantou algo e agora é hora de estar colhendo. A carta do trevo veio. Vamos ver se veio como intromissão veio. Olha só. Aqui a espiritualidade está falando que está afastando de você pessoas que realmente estavam tentando aí puxar o seu tapete. Tentando te prejudicar. Eu vejo aqui também fim de sacrifício em algumas situações e em suas aí. Isso é bom. Melhorou aí a energia de vocês. A carta da moça. Boas notícias. Graças a Deus, melhorou bastante aí, né? E aquela história, tentar manter essa energia em equilíbrio, tá? O mais que você puder. Leão. Leonino, leonina. Ó, eu vou ser muito franca. Eu vi uma energia de feitiço aqui. Uma energia de feitiço. Ó, não tô vendo que ela tenha chegado até você ainda. Mas é como se alguém já estivesse maquinando algo para te prejudicar, né? Em termos de feitiço. Então aqui o cigano já veio avisando, já veio alertando.
tá? E aí você tem tempo de se proteger. Esses alertas, assim, eles são muito importantes, gente. A pessoa que estava afastada aqui pode ser que tenha nesse fim de semana, ou nesse fim de semana, nessa segunda-feira, uma aproximação. A carta do cavaleiro vem trazendo amor, uma pessoa que estava afastada. Então, né, temos aí o quê? O quê? Uma energia de reconciliação. Aqui pode ser que você tenha alguma briga, alguma divergência com alguém, né? Uma discussão, porque você descobriu algo, descobriu uma traição e as coisas podem sair um pouquinho do controle. Eu peço a você, eu te oriento a realmente tentar manter aí o equilíbrio, até mesmo porque, gente, né? O calado vence. Carta da moça, vamos lá. Caminhos abertos aí para vocês. É aquela história. Se você fizer por onde, manter uma energia mais equilibrada, né, deixar de se envolver em conflitos desnecessários, você vai ter oportunidades. E essas energias da moça, quando eu tiro, não é uma oportunidade só do dia, né? Se estende mais um pouquinho. Virgem. Virginiano, virginiana, carta do chicote veio. Preste atenção aqui, alguma coisa relacionada à família, uma discussãozinha. Sim, pode acontecer. E aí você pode ser de uma gente, não esperava por isso, estava tudo bem. Tipo isso. Evitar, né? Mas eu acho que essa discussão vai ser necessária, porque vai esclarecer muita coisa aí. Ah, tô te falando, a carta do chicote veio de novo. Ciúmes nos relacionamentos. As brigas podem ser por ciúme. As brigas podem ser assim. E detalhes, são brigas incentivadas realmente aí pela adversidade. A carta da raposa veio aqui perto da carta das estrelas. Olha só. Eu sei que tem alguém que sente a sua falta, porém essa raposa ainda está no caminho. Por essa pessoa já estaria com você. Se for o caso, marca uma consulta e vamos tirar essa raposa do caminho, gente. Confirmando, tá? E não é, isso não é para pouca gente, não. É para bastante gente essa energia aí. Aonde a pessoa ainda não voltou por conta da raposa. E a pessoa sente a sua falta, sente saudade. Libra. Libriana, Libriana. Ai, que beleza. Melhorou aqui de novo. Fico feliz, fim de sacrifício, presente. Usa de sabedoria. Não fala mais do que você deve. Às vezes você quer entrar num assunto com a pessoa, ou até mesmo com a pessoa amada ou com alguém, e aí você começa a desfiar um rosário, né, contando de alguma dificuldade, aí você começa a contar lá do passado para poder chegar no presente, né? Ou de repente alguma coisa que foi ruim lá no passado com essa pessoa, você coloca tudo à tona. Não é esse o momento, gente, não é, usa de sabedoria, mas aqui a espiritualidade fala de um presente para você, e o fim de um sofrimento, fim de algumas dúvidas. Olha só, a carta veio. Preste atenção, a carta da raposa junto com o trevo, a carta do urso. Tô vendo gente depressiva, tô vendo gente com medo, tô vendo interferência em casamento, tô vendo e em relacionamento sério. Nossa, interferência mesmo, fofoca. A primeira tiragem, né, para um grupo aí, saiu bacana, mas a segunda aqui, né, veio pesada que pesada. Dúvidas, gente, dúvidas, dúvidas.
Você está com tanta dúvida que acho que você não está nem conseguindo viver direito. Realmente é muito difícil viver com dúvida, sem saber a verdade, né? E eu vejo muita gente aí, ou sem saber realmente, né, o que está acontecendo para tudo estar dessa forma. E aí você acaba se perdendo um pouquinho, né? Mas, ó, fica firme, que as coisas vão melhorar bastante. Ó, união e bons negócios que chegam, realmente. As coisas vão melhorar bastante. Eu só peço que você tenha paciência. Paciência, gente, é virtude, tá? Escorpião. Escorpião, é estabilidade aí no dinheiro, pessoal que estava aí na dificuldade, né? No perrengue, tendo a possibilidade aí de se estabilizar no dinheiro. Entenderam? A carta do peixe aqui fala, se você focar, você vai ter condições aí de realizar um sonho, um projeto de trabalho ou até mesmo um projeto pessoal. Mas para isso você tem que ter foco, tá? Se você está guardando dinheiro para comprar uma casa, você não vai comprar um carro, tipo isso. Alianças trabalhistas, ó, possibilidade, portas de trabalho aí, assinaturas de contrato. Tem gente que vai ter duas opções aí com relação ao trabalho. Que lindo, hein, gente? Ah, tirei e vou colocar. Aliança de novo. Novos amores chegando, possibilidades aí de pedido de noivado, casamento, estabilidade emocional para muita gente aí. Porque, gente, a pior coisa do mundo é você viver um relacionamento o quê? Tóxico. Nossa, você não ter sossego no relacionamento? É muito ruim. Muito, muito ruim. Vamos lá. Separação. Lembra que eu falei de relacionamento tóxico? Pode ser que haja separação aí. Por conta de quê? Por conta de toxicidade nos relacionamentos. Deixa eu te falar uma coisa, olha só. Não aceita menos que você merece, não. Se priorize, sabe? Porque se você abaixar a cabeça, a pessoa cria o hábito de sempre estar te menosprezando, sempre estar te diminuindo, às vezes nem com palavras, mas com atitude. Entenderam? Sagita. Sagitariano, sagitariana. Ó... Sagitariano, sagitariano, vem aqui uma possibilidade, né, da chegada de uma criança. E aqui fala também de uma conversa que vai te tirar muitas dúvidas. Mas veio uma interferência aqui. Aqui está falando para você não deixar que ninguém se intrometa na sua vida. Que ninguém opine se você não pedir a opinião. Que é para você cortar. Ok? A carta do sol veio, fim de sacrifício. Veio uma energia pesada aí para alguns, principalmente para você que tem, desculpa, sentido alguns sintomas que não sabe explicar. Sabe quando você está com o corpo mole, desanimado, parece que está tudo ruim? Então, a espiritualidade está dando um alerta aqui de energia enviada por alguém, tá? Ou seja, o quê? Feitiço. Zuri, você fala tanto de... Não, não gosto de falar de feitiço. Não gosto. Mas, infelizmente, isso virou uma coisa tão banal. E hoje em dia, como eu falo, pisou no pé de alguém, a pessoa já está querendo te mandar, né, demanda. Novos amores chegando. Mas tem uma pessoa que está te monitorando. Que pode ter sido alguém que você tenha se relacionado aí no passado. Essa pessoa está te monitorando, stalkeando, né, te olhando aí pelas internets da vida, tá? Opa. Eita, botei errado. É aqui. Vitória para vocês. Gente, quando fala dessa carta de vitória, para mim, abrange tudo. Vitória sobre seus inimigos visíveis e invisíveis, sobre suas dificuldades. Apenas receba, tá?
Caprica. É, Capricórnio, pode dar um jeitinho de olhar um pouquinho a tua espiritualidade, tá? Ansiedade demais, mas em contrapartida eu vejo aqui caminhos abertos para algo que você queira realizar. Um trabalho novo, alguma coisa relacionada a amor? É, tem também. Mas é que você está falando assim, a ansiedade, gente, a ansiedade ela faz tanto mal, dói o peito, dói a alma. Nossa, você sente um monte de coisa sem saber ter assim, um diagnóstico correto. Isso tudo é ansiedade. Ansiedade realmente é o mal do século. Um segredo sendo descoberto que para você vai ser muito bacana. É como se você fosse... Alguém te falasse algo, oh, mas não conta para ninguém se quer segredo. Ou então você por si só descobrisse te deixando feliz, principalmente em situação amorosa. Parece que assim, é uma notícia que vai te... você vai vibrar. Entendeu? Eu tava evitando abrir a boca, gente. Eu tava aqui me contendo. Mas essa notícia realmente pode ser no amor. A ansiedade veio de novo. A ansiedade tá atrapalhando reconciliações aí, viu? Viu, gatíssimo e gatíssima? Tá atrapalhando. Ó. A pessoa saiu da torrezinha já para ir até o encontro, mas essa energia de ansiedade sua tá sabotando todo um processo de reconciliação. Então, o que, que eu tenho para dizer para você? Faz uma limpeza espiritual em nome de Deus, gente. Qualquer coisa, marca ali uma consulta que a gente ajeita essa história. Pessoa intermediária. Ó, para alguns casos é a sua ansiedade que está atrapalhando. Para outros casos aí, tem uma pessoa intermediária, tanto no amor. O que é pessoa intermediária, Zuri? É alguém que está tentando atrapalhar aí, de repente, um retorno de vocês. Que não precisa ser necessariamente uma pessoa que esteja interessada na pessoa que está afastada de você. Pode ser até alguém aí, amigo, família, né? Aquário. Aquariana, aquariana, manda ele que manda ali o cansaço. Meu Deus, gente. A carta da cobra veio, a carta do rato, mas a carta do ramalhete também. E aí eu não vou colocar essa cobra como negativa, não. Você sabe por quê? Porque me parece que tá falando que você tem que trocar a sua roupagem. A cobra, ela não troca, né? A casca, ela não faz essa mutação. Aqui tá falando para você fazer essa mutação. Né? Você está muito desanimado. Só que desse jeito aí você não vai chegar a lugar algum, né? Com o desânimo. E aí vem falando de notícias que podem perturbar você um pouquinho. Mas aí é que tá. Se você se encontra nessa vibe aí de desânimo, cansaço, realmente qualquer que seja o teor da notícia, vai mexer com você grandemente. Ó, o rato veio de novo, tá pedindo sabedoria. Ou você se liberta dessa energia, né, de cansaço, de desânimo, porque isso não te pertence, né? Não se sabote, porque tem notícia boa para estar chegando aí. Mas como é que você vibra numa energia tão danadinha dessa, aonde você não consegue vibrar aí, né, num sol, um raio de sol em cima da sua cabeça? Notícias distantes por caminhos distantes. Ou seja, alguma notícia que de repente você estava aguardando para agora pode demorar um pouco. Entendeu? Meu peixinho querido, peixinho do coração, tem reconciliação, tem andamento de processo, para quem tem processo, tem alguma coisa de situação de trabalho aí, uma oportunidade, tem viagens e mudança. Viagens, eu não vejo uma viagem tão longa, para muito longe. Tá? Mas eu vejo, sim, a possibilidade de mudança de casa. Para quem vai mudar, eu vejo assim, até para um outro estado, ou de repente para uma cidade mais longe. Ou veio de novo o barco. Reconciliação aí para alguns de vocês. Mandou bem. Ó, você vai se mostrar muito empoderado, empoderado para a pessoa amada. A pessoa amada pode ficar até meio sem jeito de chegar para você aí. Confirma a abertura de portas, sim. Confirma aí seus caminhos abertos. A carta do lírio veio. É uma energia maravilhosa. Agora eu vou ter que fazer um comentário aqui que eu já tô, ó. Teve uma abençoada aí de peixes
que vai e coloca lá. Nossa, só vem coisa ruim para peixes. Gente, eu vou ser muito franca, essas pessoas aí, eu não faço questão. Eu tiro do canal. E olha que quando eu pego os comentários, quando eu tenho tempo, fico olhando esses mimimizinhos. Cara, não tô com tempo para mimimi. A pessoa vai lá, você só tira coisa ruim para peixe. Ah, faça-me o favor, né? Até parece que eu quero. A pessoa às vezes implica comigo, assim, brincando até, né? Mas com fundo de verdade que eu fico puxando um saco de peixe, né? Que eu tenho assim aquele amor com peixes. E aí eu ia falar coisas ruins. Não, eu tô aqui para falar a verdade, não é para agradar a Mariazinha, o Joãozinho, não. Então, né, vamos parar com isso. Tudo tem um limite. Ó, suas perguntas. Você fica questionando sobre um acontecimento na sua vida. Ah, por que que ela me deixou? Por que que ele me deixou? Por que que ele fez isso? Por que que ele me traiu? Tu não vai ter resposta. Para de questionar e vai à luta. Corre atrás do seu prejuízo. Ok? Meus amores, eu vou ficando por aqui. Para vocês, um beijo de luz. Muito obrigada por tudo, tá? E que vocês façam uma excelente semana e um excelente mês. Ó, beijo de luz para vocês. Gratidão, gratidão e namastê. Tchau, tchau.